primeira vez que o Tevoz vem aqui na Verde Vida. O que é cross? Josué, cross é uma modalidade que surgiu nos Estados Unidos em 2009, né, e difundiu pelo mundo inteiro. E o cross, o objetivo dele é associar três modalidades olímpicas, que é a ginástica olímpica, que hoje é a ginástica artística, o levantamento de peso olímpico, que é o LPO, e o atletismo. Então são essas três modalidades olímpicas inseridas num só esporte, né, que é hoje que é o cross. Então ele, sim, é muito difundido em função disso, que é um esporte que você ganha muito condicionamento físico, força, flexibilidade, trabalha várias valências físicas. Mas assim, o que a gente vê é que quanto mais a pessoa, porque nós temos crossfit aqui hoje de segunda a sábado, então a gente percebe que quanto mais vezes a pessoa vem, mais rápido ela se condiciona. Então tem um mito que o pessoal fala, porque o cross é muito intenso e a gente acaba tendo lesão. O cross está provado que tem menos lesões que vários outros esportes, como futebol, como vários outros esportes que a gente vê na mídia aí. Mas é um esporte que, assim, bem treinado, com orientação, com um coach preparado, né, que é o nosso treinador. A gente fala coach, que é a pessoa que é o professor, chama de coach. Que no caso aqui é o Bruno e o Celso. Eles têm conhecimento para passar, para que a pessoa possa ganhar condicionamento físico, ganhar força, ganhar flexibilidade e não se lesionar. Dá para você notar aqui, Taga, que as pessoas que estão aqui têm, parece, menino de 12 anos e até pessoas de mais de 30, 40 anos. Como é que funciona? O pessoal não tem idade para fazer esse tipo de modalidade esportiva? Não, hoje a gente tem o cross, né, que a gente fala o steam, que é a meninada que está aqui. E tem pessoas de adultos, de meia idade e até idosos fazendo. Qual que é o grande segredo? É você dosar dentro das suas possibilidades. Porque apesar de ser uma aula em grupo, você individualiza o equipamento, individualiza o peso, para que a pessoa possa ter o melhor desenvolvimento dentro daquilo, dentro das suas possibilidades, dentro das suas condições físicas. Então nenhuma pessoa aqui é colocada a pegar mais peso, é pegar mais carga do que ela possa suportar. Então a ideia não é essa, a ideia é que a pessoa faça o exercício dentro das suas condições físicas, né? não ultrapassar. E com isso a pessoa vai ganhando condicionamento físico, vai ganhando mais força. Então por isso que ela vai aumentando a força, aí sim, aos pouquinhos vai aumentando a carga para ela ganhar mais força física. Taga, a sua academia, eu já conheço a sua academia, para te falar a verdade, há mais de 30 anos, é uma da pioneira em questão de educação física, modalidade esportiva, dentro de São Joaquim da Barra. Hoje, o que a Verde Vida tem para oferecer, além dessa modalidade? Hoje nós temos a bike, né, a bike indoor, né, que é o spin que a gente oferece aqui. Temos também o Sand Fit com o Lucas Lima, que é o treino funcional dado na areia, né, que hoje nós somos acho que é a única academia que tem uma quadra de areia disponível para isso. Hoje também temos o vôlei de areia, né, que iniciou-se o vôlei de areia, que é uma parte até social que está tendo, que o pessoal pode procurar aqui, que é o vôlei de areia sub-19, está tendo sub-14 também, que é para as crianças. E o ano que vem a gente vai montar para menores de 8 anos também. Nós temos a musculação, que já há vários anos, né? Yoga, né? O yoga está com o Jonathan, que é um professor, está aqui com a gente também. Então são essas modalidades que nós estamos tendo aqui hoje. Além dos personagens, que a gente tem bastante personal aqui também. Qual que é o horário e os dias de funcionamento, tá, da Academia Verde Vida? Espaço saudável também, parece que tem negócio do Herbalife ali, né? Isso, nós estamos com o espaço saudável, né? Servindo a nutrição da Herbalife já há 5 anos. E o horário de funcionamento, Josué, tá assim, nós abrimos, né, às 5 da manhã até às 10h45, na parte da manhã, e das 15h30 até às 21h. Para vir o telefone, o e-mail, o site, como é que faz? O telefone é o 38180344, para as informações, né, procura a gente aqui. O Verde Vida Esporte Clube também a gente coloca também bastante nas redes sociais também. Aí. Graças a Deus nós temos uma equipe especializada aí, o pessoal, né, tem um fisioterapeuta, tem educadores físicos, e para auxiliar o pessoal aí, tanto na parte, né, na parte que a gente tem também,
a parceria com a Herbalife, né, para servir a nutrição, com a parte física aqui que a gente está para oferecer para todo mundo aqui de Joaquim Nabá e região.